Grupo de Danças e Cantares, as Galinhas de Pau de Barcelos, a iniciar Nós Vimos Aqui para a Festa. Festa essa que vai continuar, agora com Menina que Vais à Fonte. Magníficos trajes, como Labradeira Rica, Feira, Mordomo, Domingar e Trabalho, sendo que alguns destes trajes têm peças muito antigas recolhidas em Palma. Vamos continuar para ver e ouvir este fantástico grupo, Grupo de Danças e Cantares, as Galinhas de Palma, com mais uma bonita moda, Passarinho que Canta. Thank you.
passarinho que canta. Está muito calor, não é? Vou falar mais pausado, que assim dá mais tempo a descansar um bocadinho também. Ora, para ver e ouvir, agora ouvir Trespassado, do grupo de danças e cantares As Galinhas de Palma. Trespassado, agradecimento então à Junta de Freguesia, à Câmara Municipal de Guimarães, a todos os patrocinadores, todos os elementos do grupo do Rancho Folclórico de São Sepulcro do Rodeio, não esquecendo a equipa de São Luís Silva pelo fantástico trabalho que está também a proporcionar. Depois da cana verde desgarrada, vamos com a Lavradeira Canta.
para ouvir a Joela, então, para quem quiser participar, daqui a pouco pode subir ao palco. Participação também de muita gente que aproveitou para participar nestes 25 anos neste Festival Folclórico do Rancho Folclórico de San Cipriano. Então vira velho primeiro, depois sim a cana verde de saída. Portanto, ainda mais duas bonitas modas. Para o ano para voltar.
Cá está então o Vira Velho, o grupo de danças e cantares, as Gambolinhas de Palma. Agora sim, para terminar a sua atuação.